Swear I won't forget this. Why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. Olá! Estamos chegando com o programa Automotor e para você que gosta de carros, temos muitas atrações. No quadro Lançamentos, Éder Moraes traz todos os detalhes do novo Tiggo 7 Pro, utilitário que chega para encarar fortes concorrentes. E aí, como está a manutenção do seu veículo? O Automotor traz dicas importantes. Você confere também os vídeos que fazem sucesso na internet. Além, é claro, das melhores ofertas de novos e seminovos do mercado goiano. Esse é o programa Automotor e já estamos no ar. Se o veículo fosse roubado, como prevenir? Previna-se com a W2 SAT Rastreamento Veicular. Oferecemos bloqueio do veículo ao toque de um clique, acesso à localização por WhatsApp e aplicativo e muito mais pelo portal do cliente. Apoio na recuperação em caso de furto ou roubo. Central 24 horas com cobertura para todo o Brasil com táxi, hotel, chaveiro e borracheiro. W2 SAT Rastreamento Veicular. 62-31-42-28-62. Seu sonho não pode ser interrompido. Com a Aprovec, garantimos a proteção que seu veículo merece. Temos a experiência que você precisa. Estamos há 10 anos no mercado e já impactamos mais de 100 mil pessoas, protegendo seu veículo em caso de roubo, furto, colisão, capotamento, incêndio, desastres naturais, proteção para terceiros, guincho e muito mais. Tudo isso a partir de R$ 1,69 por dia. Não perca tempo. Faça agora a sua cotação online no nosso site www.aprovec.com.br. Anota aí, www.goianiaveiculos.com.br, o site que mais vende seminovos no estado de Goiás. Estamos há mais de 21 anos no mercado e temos 4 lojas para melhor atendê-los. Trabalhamos com todas as financeiras e temos as melhores condições de financiamento do mercado. Então, não perca seu tempo pesquisando por aí. Seminovo com qualidade, garantia e procedência é aqui. E tem mais, hein? Pegamos seu usado na troca, carro ou moto. Fazemos troca com troco. Goiânia Veículos, seriedade e bons negócios. Vem! E já vamos abrir o programa de hoje com uma novidade da Caoa Chery. E quem traz pra gente em primeira mão é o Éder Moraes no quadro Lançamentos. E o destaque do programa Automotor de hoje tem um nome bastante grande, Caoa Chery Tiggo 7 Pro. Lançado em 2018 no Brasil, o modelo passou por uma reformulação pequena em 2020. Mas agora, em 2022, chega com um novo visual e acabamento de primeira. E tem novidade também embaixo do capô. Acompanhe a matéria. Produzido na fábrica da Caoa, em Anápolis, cerca de 50 quilômetros de Goiânia, o Tiggo 7 Pro ganha um visual único, se diferenciando agora do seu irmão menor, Tiggo 5X, e do maior, Tiggo 8. O tamanho do carro chama a atenção à primeira vista. São 4,5 metros de comprimento, 1,80 metros de largura, 1,70 metros de altura e 2,60 metros de distância entre eixos. O porta-malas conta com 475 litros, mas se os bancos traseiros estiverem rebatidos, a capacidade sobe para 1.500 litros. O
O SUV é bastante sutil em suas linhas. Na dianteira, traz uma grade imponente com efeito tridimensional e faróis full LED. Já na traseira, atenção para a tampa do porta-malas, que abre com a aproximação do motorista, desde que a chave esteja com ele. Por dentro, o acabamento e o design está bastante refinado, bem parecido com a versão superior, o Tiggo 8. Em relação à versão anterior, o Tiggo 7 Pro oferece mais conforto e acabamento de alto padrão. Os bancos são em couro e o do motorista conta com ajustes elétricos de altura, inclinação do encosto e apoio lombar. O volante multifuncional traz os controles do piloto automático, limite de velocidade, mudanças de tela do computador de bordo, sistema de áudio e entretenimento Bluetooth e comando para atender o celular. A central multimídia comanda o ar-condicionado Bizone, ou seja, oferece temperaturas diferentes para motorista e passageiro, sistema Android Bluetooth, espelhamento para Android Auto ou Apple CarPlay, além de permitir visualização da câmera de ré e panorâmica de 360 graus. Outra novidade na linha 2022 do Tiggo Pro é a motorização, que acaba de aposentar a versão 1.5 Turboflex e ganha o motor 1.6, somente a gasolina. O motor 1.6 Turbo rende 187 cavalos de potência e 5.500 RPM. O torque é de 28 kg. A transmissão é de 7 velocidades e dupla embreagem, o que oferece mais desempenho, principalmente em situações de arrancadas e retomadas de velocidade. Apesar de oferecer um bom visual, design e acabamento, o Tiggo 7 Pro deve enfrentar fortes concorrentes como o Jeep Compass, Toyota Corolla Cross e o Volkswagen Taos. O novo Caoa Chery Tiggo 7 Pro não oferece opcionais, será comercializado em versão única de acabamento, pelo preço de R$ 189.990. Chegou a hora do nosso quadro Aprovec News. Olá, eu tenho um recado da Aprovec para você que está assistindo o programa Automotor. Quer pagar a sua próxima mensalidade somente em março e ainda proteger seu veículo contra furto, roubo, colisão, capotamento, acidentes naturais e uma assistência 24 horas completo por apenas R$ 1,69 por dia? Isso mesmo, a partir de R$ 1,69 por dia, você protege o seu veículo com a Provec e paga a sua próxima mensalidade somente para o dia 10 de março. E aí, tá esperando o quê? Venha para a Provec, venha para a Evolução, faça sua cotação no número que está aqui na telinha. Valeu, meu amigo Hennig, esse foi o quadro Aprovec News. E para você aí que quer comprar um carro, vamos abrir o bloco de ofertas de novos e seminovos do mercado goiano. Confira aí. E o mês de fevereiro na Tecar, como é que tá? Espetacular. E vamos de oferta, né? Argo 1.0 2022 completinho por apenas R$ 67.990. Venha conferir, hein? Vamos lá, também temos Mobilike 2022 completo também por apenas R$ 58.990. E outra, parcelas pequenininhas ou entrada facilitada, você decide e vem aproveitar. Estamos aqui na SG Motors, na unidade Parque Amazonas, com uma super oferta para vocês essa semana. HIV EX 1516 por apenas R$ 84.900. Entrada a partir de R$ 14.980. Também tem essa outra super novidade e oferta para vocês. Honda City, único dono, tirado em Goiânia, por apenas R$ 54.900. Entrada a partir de R$ 12.890. Só aqui na SG Motors. Venha conferir. E sem perder tempo, vamos falar dos nossos parceiros. Diz aí, Lohana. Ok, Alexandre, W2 Rastreamento Veicular,
seu veículo protegido 24 horas. Ligue agora ou chame no WhatsApp W2 Rastreamento Veicular. Segurança é aqui. Manutenção em radiadores em Posse de Goiás e região é com a WA Radiadores. Belocorp, planos programados de cirurgia plástica. Realize o seu sonho em até 72 vezes no boleto. Você, do segmento automotivo, quer aparecer na primeira posição do Google? Acesse oficinagim.com.br e faça o seu cadastro. Um portal completo com mais de 80 serviços e peças para veículos nacionais e importados. Aprovec Proteção Veicular, a evolução. Professora doutora Monique Valente, especialista em lentes de contato e implantes. Agende o seu planejamento e confira as facilidades. Em situações de congestionamento, há uma quantidade maior de veículos que pode trazer riscos quando somado ao estresse de quem dirige. Por isso, mantenha a calma. Além disso, muitos acidentes ocorrem ao anoitecer, quando não está nem claro, nem escuro. É o chamado lusco-fusco, que prejudica a visão dos motoristas. Outra situação que gera alteração da visibilidade exige uma adaptação rápida da visão é a entrada e saída de túneis. Mantenha os faróis regulados e contribua com o trânsito. Não ofusque a visão dos motoristas e use luz baixa. Se você for ofuscado, reduza a velocidade. Olhe para algo que esteja do lado direito da pista e use o quebra-sol ou para-sol. Em um cruzamento, redobre a atenção e reduza a velocidade. Antes de entrar numa curva, é necessário reduzir a velocidade para evitar a perda do controle devido à força centrífuga que puxa o veículo. Conheça agora comigo o Commander aqui na Tecar Jeep. I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head, constantly thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show them what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let them win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch. From the past, won't escape my pain. I just wanna be a better person. I deserve this, I just wanna break these chains. Always asking for greatness, true to myself, I never fake it. Seen too many ones, had a soul they get famous. And when I say the truth, most really can't take it. Spite of everything I've been through, I'm a... Por dentro, o visual encanta, com muito requinte nos bancos em couro. O espaço é outro destaque do Commander. São 3 fileiras de bancos e oferece 7 lugares. O painel de instrumentos é 100% digital. Os comandos posicionados no volante, enquanto a moderna central multimídia conta com tela de 10 polegadas, com suporte para espelhamento de smartphones. Você pode adquirir o Commander aqui na Tecar Jeep Buriti, ao lado do Buriti Shopping, ou na loja Tecar Jeep Santa Genoveva, a caminho do aeroporto de Goiânia. E só lembrando que daqui a pouco o Automotor traz dicas importantes e muito mais novidades do setor automotivo. A
WA Radiadores e Ar-Condicionado para Veículos está em Goiânia e em Posse de Goiás. São profissionais especializados e capacitados. Se o seu veículo estiver com problemas no radiador ou no ar-condicionado, traga para WA e faça o seu orçamento. Na WA Radiadores e Ar-Condicionados, o radiador do seu carro deixa de ferver e o ar-condicionado volta a gelar. Garantia total dos serviços. WA Radiadores e Ar-Condicionado para Veículos. 62-3637-6360. A Home Life Exportação está com promoções incríveis. Confira nossos preços. Cadeiras gamers, reclináveis e com massageador, apenas 10 vezes de R$129. Ou uma vez à vista de R$1.199. Cadeiras para escritório a partir de R$399. Cadeiras de decoração a partir de R$499. Cadeiras com leves defeitos à vista, R$199. Venha para Home Life Exportação, Avenida Independência, fone 62-992-96-3121. Automotor de volta e já vamos para a nossa dica técnica de hoje. E a dica técnica do programa Automotor de hoje fala sobre pastilhas de freios. Você sabe quando substituí-las e qual a função dessa peça? Acompanhe a matéria. Vamos falar agora com o Lino Alves sobre esse assunto. Tudo bom, Lino? Tudo bem. Bom dia. Fala pra gente, primeiramente, o que são as pastilhas de freio? As pastilhas de freio foram lançadas, né, para um freio melhor. Né? Geralmente, a maioria dos carros sai com a pastilha dianteira, alguns com pastilha traseira. A função é um freio melhor. Né? O que que o motorista deve perceber quando essa pastilha estiver ruim? Veículos mais antigos, o certo seria anotar a quilometragem, quando foi trocada a pastilha, para ele sempre ir fazendo a revisão preventiva para ver. Sim. Se realmente a pastilha está ruim. E tem uma quilometragem certa, uma data, um período? Geralmente 10, 15 mil quilômetros. Certo. Dependendo da marca. E ele dá algum sinal se a pastilha estiver ruim? Os mais novos, sim. Os antigos, não. Os antigos, se não fizer a revisão preventiva, ele vai dar o sinal só quando realmente a lona do o material da pastilha acabar. Entendi. Né? Que aí vai dar o sinal de ferro. Aí vai dar o sinal, é ferro com ferro. Ferro com e ferro. E aí pode comprometer os discos de freio. Os discos de freio. Aí deu ferro com ferro, tem que substituir o disco de freio. Quando é que deve ser trocado os discos? Tem um prazo também? De quantas em quantas trocas de pastilha? Geralmente, 3, 4 trocas de pastilha para substituir o disco. Entendi. Né? Vai muito do uso do condutor do veículo. Entendi. Né? E qual que é a média de valor dessas pastilhas? Como é que é isso? Um custo para ser trocadas? Isso, o valor depende do veículo, não é? Tem pastilha, a pastilha de um carro utilitário, R$50. De um carro de luxo, R$900, R$700. Isso depende do modelo do veículo. Entendi. Lino, fala pra gente sobre a pastilha quando ela está ruim. Pode comprometer a segurança? Pode comprometer o freio? Com certeza. A pastilha ruim, ela não vai dar o freio 100%, né? Ela vai ficar... Geralmente ela gasta mais de um lado que do outro, então o freio vai ficar ineficiente. Não fica legal o freio. Tem que substituir por causa da altura dela. E o motorista, ele está dirigindo, como é que ele percebe que o freio já está comprometido e pode ser pastilha? Ele sente alguma coisa no pedal de freio? Tem algum barulho? Tem ruído, ela vai dar o ruído, né? Tem pastilhas que já tem a chapinha para dar o sinal, que está na hora de trocar. E tem o sistema que vai ser ferro com ferro. Aí é o barulho do ferro com ferro. Ferro com ferro, o atrito, ferro com ferro. E o Automotor te ajuda a escolher o seu próximo carro. Só aqui mostramos as melhores ofertas de novos e seminovos do mercado goiano. Confere aí! Pessoal, muito bom dia. Estamos aqui na Tecar, seminovos. Três ofertas hoje. Uma delas é essa.
Corolla GLI 2021-22 com apenas 18 mil quilômetros, de 132 por 129. Pessoal, segunda oferta, Honda Fit LX câmbio CVT automático. Interessantíssimo esse carro, tabela Fipe de 69.900. Hoje sai por 65. Venha nos fazer uma visita. Olha aí, hein? Pro seu dia a dia, pro seu trabalho. Hyundai HR, ano 2015, modelo 16 a diesel. Entrada a partir de 20 mil e o restante financiado em até 60 meses. E na Goiânia Veículos, pegamos seu usado na troca. Carro ou moto, trabalhamos com todas as financeiras e fazemos troca com troco. Goiânia Veículos, seriedade, bons negócios, vem! E sem perder tempo, vamos falar dos nossos parceiros. Diz aí, Lohana. Ok, Alexandre, manutenção em radiadores em posse de Goiás e região é com a WA Radiadores. A Provec Proteção Veicular, a Evolução, Belocorp, planos programados de cirurgia plástica. Realize o seu sonho em até 72 vezes no boleto. W2 Rastreamento Veicular, seu veículo protegido 24 horas. Ligue agora ou chame no WhatsApp. W2 Rastreamento Veicular, segurança é aqui. Você, do segmento automotivo, quer aparecer na primeira posição do Google? Acesse oficinagin.com.br e faça o seu cadastro. Um portal completo com mais de 80 serviços e peças para veículos nacionais e importados. E professora doutora Monique Valente, especialista em lentes de contato e implantes, agende o seu planejamento e confira as facilidades. Acompanhe agora um recado do Rodolfo Marciel, da Belocorp. Já pensou em fazer aquela tão sonhada cirurgia plástica e nunca teve condições? Era uma utopia antigamente fazer cirurgias? Isso é verdade, mas agora isso tudo pode melhorar através da Belocorp. A Belocorp, ela é uma intermediadora de cirurgias plásticas, onde nós trabalhamos com planos programados de 4 a 50 mil reais. E o melhor, você pode fazer sua cirurgia em qualquer lugar do Brasil e com qualquer médico, apenas pagando a metade dela. Já pensou nisso? É isso mesmo. Venha para Belocorp, venha fazer a sua tão sonhada cirurgia plástica. E você, que está aí nas 129 cidades que a TV Serra Dourada e o SBT atua, que tal ser um consultor de sucesso com a gente e ganhar até 20 mil reais por mês? Entre em contato com a gente nesse número aqui, nós vamos explicar melhor. E o Automotor traz o quadro Vídeos Curiosos. São aqueles vídeos que fazem sucesso na internet. Roda pra gente! Carro invertido. Por mais que você pense que essa é a imagem de um carro capotado ou que viramos a imagem de cabeça para baixo, não é isso que está acontecendo. Na realidade, esse é o carro do mecânico norte-americano Rick Sullivan. Ele conseguiu essa façanha utilizando peças de uma Ford F-150, que é a parte visível que parece estar de ponta cabeça, com adaptações feitas pelo próprio mecânico em uma Ford Ranger. Estima-se que o cara gastou mais de $6 mil para fazer todas as adaptações. Se ele queria chamar atenção na rua, ele conseguiu. Se seu veículo fosse roubado, como prevenir? Previna-se com a W2 SAT Rastreamento Veicular. Oferecemos bloqueio do veículo ao toque de um clique, acesso à localização por WhatsApp e aplicativo e muito mais pelo portal do cliente. Apoio na recuperação em caso de furto ou roubo. Central 24 horas com cobertura para todo o Brasil com táxi, hotel, chaveiro e borracheiro. W2 SAT Rastreamento Veicular. 62-31-42-28-62. Seu sonho não pode ser interrompido. Com a Aprovec, garantimos a proteção que seu veículo merece. Temos a experiência que você precisa. Estamos há 10 anos no mercado e já impactamos mais de 100 mil pessoas, protegendo seu veículo em caso de roubo, furto, colisão, capotamento, incêndio, desastres naturais, proteção para terceiros, guincho e muito mais. Tudo isso a partir de R$ 1,69 por dia. Não perca tempo. Faça agora a sua cotação online no nosso site www.aprovec.com.br. A Home Life Exportação está com promoções incríveis. Confira nossos preços. Cadeiras gamers reclinadas
reais. E com massageador, apenas 10 vezes de R$129. Uma vez à vista de R$1.199. Cadeiras para escritório a partir de R$399. Cadeiras de decoração a partir de R$499. Cadeiras com leves defeitos à vista, R$199. Venha para Home Life Exportação, Avenida Independência, fone 62 992 96 3121. A WA Radiadores e Ar-Condicionado para Veículos está em Goiânia e em Posse de Goiás. São profissionais especializados e capacitados. Se o seu veículo estiver com problemas no radiador ou no ar-condicionado, traga para a WA e faça o seu orçamento. Na WA Radiadores e Ar-Condicionados, o radiador do seu carro deixa de ferver e o ar-condicionado volta a gelar. Garantia total dos serviços. WA Radiadores e Ar-Condicionado para Veículos, 62-3637-6. 3660. Atenção lojistas e consumidores, chegou uma grande novidade, um novo conceito de compra e venda na 44. O Doca 44 veio para revolucionar esse grande polo de moda e beleza. O Doca 44 é um aplicativo que entregará mais praticidade e segurança na sua compra sem sair do conforto da sua casa, ou te levar até a sua loja preferida através do GPS. E você, lojista, que procura um aumento no seu faturamento, não fique de fora. Entre em contato para mais informações. Disponível para Android e iOS. Aproveite! Fale conosco pelo 62 9 84 29 0507, WhatsApp ou site oficial doca44.com. E o Automotor já está de volta. E sem perder tempo, já vamos abrir espaço para a Lohana, que fala das nossas redes sociais. Chega mais, Lohana! É isso mesmo, Alexandre. O programa Automotor está também nas redes sociais, Facebook, Instagram e no YouTube. O endereço está aqui na sua tela, @ Programa Automotor Oficial. É só acessar e acompanhar todo o nosso conteúdo. Os links para acesso do programa estão disponíveis na bio do Instagram, Programa Automotor Oficial. A partir daí, você pode rever o nosso programa na íntegra, ou, se preferir, reveja somente os quadros e as matérias. Então, não se esqueça de nos seguir no Instagram e de se inscrever no nosso canal no YouTube. É com você, Alexandre! E o assunto agora é velocidade. Confira! Fala, galera, beleza? Sou o Alemão da Alemão Motorsport aqui de Brasília. Quero convidar vocês do Centro-Oeste para participar do primeiro KM de arrancada 2022 em o Autódromo Internacional de Goiânia. Vai ter carros de 1000 cavalos, carro de todo tipo, tração traseira, os carros mais rápidos do Centro-Oeste. Conto com você, vamos estar junto lá. Valeu! E o Automotor te ajuda a escolher o seu próximo carro. Só aqui mostramos as melhores ofertas de novos e seminovos do mercado goiano. Confere aí! Pessoal, Fiat Toro 1919 Freedom Automática. O carro está na garantia com 50 mil quilômetros, 105 mil na promoção 101. Venha nos fazer uma visita aqui na Avenida Rio Verde, esquina com a Avenida Uru, na Tecar Seminovos Buriti. Pessoal, a última oferta, Jeep Renegade Sport Flex 1919, de R$91.900 por R$88. Venha nos fazer uma visita aqui na Tecar Seminovos Buriti, na Avenida Rio Verde, esquina com a Avenida Uru, no setor dos Afonsos. Obrigado. Estamos aqui na SG Motos, unidade Parque Amazonas, com mais de 30 carros no estoque esperando por vocês. Hoje tem a oferta especial Fox 2018 1.6 completo. Também tem essa outra super oferta aqui para vocês, Corolla GLI 2018. Todos com entradas especiais para vocês, financiamento até 60 meses. Venha para a SG Motos, 3223-4093. Segue a gente nas redes sociais aí, o Instagram está aqui abaixo. Ranger 2.5 XLT, ano 2015, entrada a partir de 20 mil e o restante financiado em até 60 meses. E na Goiânia Veículos, pegamos seu usado na troca, carro ou moto. Trabalhamos com todas as financeiras e fazemos troca com troco. Goiânia Veículos, seriedade e bons negócios, vem!
E o programa Automotor Desliga os Seus Motores. Muito obrigado pela companhia e até o próximo programa. E eu fui! Oferecimento Aprovec a Evolução, W2 Rastreamento Veicular, seu veículo protegido 24 horas, Belocorp Planos Programados e WA Radiadores e Ar-Condicionado para Veículos.